to move, child. You got to move. But when the Lord gets ready, you got to move. You may be high, you may be low, you may be rich, child, you may be poor, but when the Lord gets ready, you gotta move. That woman that walks the street, you see that policeman upon his beat. But when the Lord get ready, he gotta move. You got to move. You got to move, child. You got to move. But when the Lord... Oi, tá gravando, produção? Tá gravando? Oi, galera! Esse vídeo que você acabou de assistir faz parte do programa Fuligem no Ar, exibido pelo canal 20. Anota aí, todo domingo, 1:30 da tarde. E se você não é de Ribeirão, dá para acompanhar a programação ao vivo pelo www.canal20.com.br. Gostou do vídeo? Então se inscreve no nosso canal, clicando aqui em cima, ó. Falou, rapaziada! Até mais! Valeu!